Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. A gente procura, né? Vamos procurar manter o que tá bom, né? E que se continuar já estaria bom, entende? Mas a gente quer procurar melhorar, né? Manter uma invernada, né? Fazer umas três invernadas, né? Porque a criança, o adolescente lá é interessante estar junto no CTG, não? Então, a gente vai procurar fazer tudo de melhor, né? E juntamente com a patronagem, com os sócios, né? Para a gente conseguir, se ficar o jeito que está, já estaria bom, entende? Mas que o Jorge fez uma ótima patronagem, né? Então, o CTG está bonito, né? Então, mas a gente vai procurar melhorar. O patrão, né? O Luiz Leal Pérez, que sou eu, Lalinho, né? Roberto Pereira, que é o Zunga, tá? Aí tem o seu Zé Antunes Silveira, que ele já é lá da patronagem, né? Tem o Francisco Rogério, que é o Chico. E tem a tesoureira, que vai ser a Renata Rodrigues Pérez. Segundo tesoureiro, Diego Restano Oliveira, e os conselheiros, Braulino Pacheco, Vladimir Alves da Silva, o Fabiano Ribeiro, o Elton Pereira Vargas, Lázaro Boanova e o Paulo Sérgio Ferreira Silva. Esses aqui. E tem mais umas para acrescentar, esses não estão na lista da patronagem, que são nossos professores da invernada, que é a professora Thalita e o professor Norberto. Tá? Então, de momento, seria isso aqui dá. Né? Agora a gente vai esperar domingo, né, que é a votação, né? E já convoco os sócios, né, em dia, né, que será domingo, da 1h30 até as 5 horas, né? Quem tiver em dia com CTG, né? Faço um apelo para ir lá votar, né? Embora acho que vai ter uma chapa só, né? Mas mesmo assim precisa a votação. E quantos mais, melhor.